secretos no Hotel Elefante. Então, primeiro, bem aqui, pega nesse ursinho aqui, ó. Vai abrir essa passarinha aqui. Uma balada aqui, já pode estar voando com seus amigos, cantando aqui, ó, com barregando, comando. E pra ser só vocês apertarem nesse botão. Vocês sobem a escada. Sobem a escada. E vem pro meio do hotel. E toma um elevador. Seis. Aperto para vocês virem no seis. Seis. Chegou no 6, eu vou vir aqui onde tem a piscina. E vou vir aqui, ó. Aperto nesse ursinho aqui. Vou tentar mais uma vez. Apertei. Galera, se vocês ouvirem esse barulho, é porque a moto fica passando aqui muito alto. Essa vez secreta. Mano, eu coloco os piratas, os coisas assim. Fica mais feio. Muda pra esse. Então pra vocês aí, vocês não vão estar prontos. Vocês apertar esse botãozinho. Segundo lugar. Vamos descer aqui embaixo. E aí esse cara vai poder todos os caras. Eu prefiro por essa. Tem outro que eu não lembro. Mas eu só sei que é por aqui. Sim, é isso mesmo. É por aqui. Por exemplo, lá. É uma casinha. Seja secreta. Digamos que ela fica pra cá. Aqui, ó. É uma casinha aqui. Se vocês entrarem bem aqui, tem como vocês saírem. Mas vocês vão ter que ir por esse cantinho aqui, ó. Porque, olha, vocês não dá. Esse cantinho, vocês podem ficar voando aqui, ó. Próximo lugar que é aquele lá. Vocês não podem nadar nessa água. Eles precisam uma coisa dele. Venho aqui. Opa, pro outro lado. Barquinho. É meio difícil de controlar esse barco. Não. Não. Gastando muito dinheiro nesse coisa, absolutamente apertando ali. Vira barco. Não, vira barco. Isso.
Eita, bagulho. Nossa, marca muito difícil de controlar. Cheguei. Esse aqui, o quinto lugar. Entrou aqui dentro. Quebrou o seria o vendedor aqui, ó. De roupa. Não sei porquê. Ah, é pra vocês se vestirem, ó. Vamos colocar biquíni. Blue biquíni. Pronto. Biquíni. Colocar o biquíni, não sei porquê. E ainda mais que é biquíni de menina. Heart. Vamos colocar aqui. Agora eu não sei como colocar não. E esse foi o vídeo e tchau, falou!